Olá, meus amigos, muito bom dia. Agora são 6 horas e mais 4 minutos aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco. Coisa boa, gente, coisa bacana. Graças a Deus estamos de volta para mais um dia de trabalho, mais um dia de luta. E que este dia seja abençoado pelo nosso Deus, Pai Todo-Poderoso. Agradecer ao nosso Pai Celestial por esta noite que Ele nos concedeu. Esta noite na qual nós descansamos, estamos prontos, energizados, estamos aí, pensamento positivo, muita fé em Deus para vencer mais um dia. Mais uma batalha que começa, meu amigo, porque não está fácil não, viu? A coisa não está fácil, é uma guerra, gente, entre o bem e o mal. Pois é, minha gente, mas deixa isso para lá, fé em Deus, pé na estrada, muita fé mesmo aí. Estamos começando então aí mais uma manhã de informações, o nosso café de informações, nesta segunda-feira, hoje dia 17 de abril de 2023. Programação essa que é apresentada de segunda a sexta-feira, das 6 às 7 da manhã. Estamos ao vivo nesse exato momento no Facebook e também na televisão, pelo canal 23 da Soul TV, minha amiga e meu amigo. Coisa boa, gente, coisa bacana. Vamos até 7 horas da manhã com informações daqui de Surubim, da nossa região, dos municípios daqui do Agreste Setentrional, do nosso estado, as informações daqui do estado de Pernambuco, as informações que te interessam, minha amiga e meu amigo. Essas informações, então, interessam a todos nós pernambucanos e nós estamos aqui, esse é o nosso compromisso, coisa boa, gente, coisa bacana, né? Já abraçando a você, viu? Obrigado, então, pelo seu carinho, pela sua preciosa audiência, fique à vontade, você pode comentar em nossa transmissão aí no Facebook, viu? Pode deixar o seu comentário que a gente já traz para você, a gente já registra, então, o seu comentário. E a gente também, você pode participar pelo 982-647282, viu? Pode deixar o seu recado aqui. A gente, de imediato, para você que está assistindo, principalmente pela televisão, já pode deixar o seu recado aí. 982-647-282-81, que é o DDD daqui do estado de Pernambuco, gente. É coisa boa, coisa bacana, coisa boa, coisa maravilhosa. Você pode mandar vídeo, foto, então, sugestão, uma denúncia, uma coisa e outra. Só que essas coisas aí vão passar por uma análise, por uma avaliação, para depois a gente colocar. Mas se for o seu recado, que é coisa rapidinha aí, a gente já dá uma olhadinha aqui e a gente já vai trazendo a mensagem, coisa boa, gente. Pois é, 6 horas e mais 6 minutos, viu? Falei 6 horas e mais 6 minutos, deixa eu ver se já está chegando alguém por aqui, para a gente já registrando aí a participação do povo. Está tudo tranquilo, mas queira Deus, daqui a pouquinho o pessoal começa a chegar, viu? Pois é, cedinho, a gente só tem a agradecer a nossa audiência, viu, gente? Não é fácil fazer televisão e chegando cedinho, viu? Chegando cedinho e o pessoal já participando, o pessoal prestigiando. A gente fica feliz, só tem a agradecer a nossa audiência, o pessoal que chega cedinho e nos dá a honra, a felicidade aí. A gente só tem a agradecer, viu? Pois é, pelo seu crédito, pela credibilidade aí, viu, da nossa audiência. Logo cedinho a gente chegando, viu, sem maiores atrações, mas o pessoal tá sempre junto, né, isso é bom, né? Coisa boa, gente, coisa bacana, pois é. Olha, gente, às 6 horas e 7 minutos, olha, Marcelo Guimarães, viu, Marcelo Guimarães não é mais o gerente regional da Companhia Pernambucana de Saneamento, ou seja, da Compesa, lá em Petrolina, viu, Marcelo Guimarães. Ele não é mais o gerente regional da Compesa, viu, gerente regional da Compesa em Petrolina, viu, Marcelo Guimarães não é mais, minha amiga e meu amigo. Pois é, a informação pegou funcionários e assessoria da companhia de surpresa, viu. Creio que não, viu? Essa é a minha opinião, que não pegou de surpresa, não. Porque esse pessoal do PSB, esse pessoal que vem de Paulo Câmara, porque o Marcelo Guimarães estava lá na regional da Compesa, em Petrolina, há 3 anos, viu? Há 3 anos. Há 3 anos aí, então, na gestão do então governador Paulo Câmara, pessoal do PSDB, indicação do governo do estado, né? Ou dos aliados do governo do estado, então tá aí. Mas ele era, sim, um gerente regional da Compesa lá em Petrolina, do então governo de Paulo Câmara, senhoras e senhores. Então, ele passou 3 anos. Aí o pessoal fala aqui, olha, no finalzinho aqui, olha, o pessoal fala, a informação pegou funcionários e assessoria da Compesa de surpresa. Creio que não, viu? Eu creio que não. De surpresa como aí? Por quê? Pessoal desse aí tá saindo todo, pessoal como esse aí, tá saindo todo mundo aí, viu? Pois é, tem muita gente do PSB, pessoal do governo ainda, Paulo Câmara, o pessoal mamando ainda, viu? Pessoal mamando ainda aí.
E pouco a pouco aí o pessoal de Raquel Lira, da atual governadora, então aí organizando as coisas, né? Organizando as coisas como o povo quer, como seus aliados querem, como a coisa deve ser feita, porque é assim que todo mundo faz. Então é isso que está acontecendo. Pouco a pouco as coisas estão mudando, estão se encaixando, ó, se é assim que você me entende, viu? Um abraço para o meu amigo Rodrigo Brito, do Atacado aí, do Mercado de Atacado e Varejo aí, na Avenida 7 de Setembro, aqui em Surubim. Rodrigo Brito, forte abraço para você e para todo mundo aí, viu? Coisa boa. Aqui em Surubim, Avenida 7, ali próximo à Praça do Mercado de Farinhas. Tem a pracinha ali em frente, Mercado de Farinhas. Então o Rodrigo fica ali, bem em frente aí, viu? Pois é, nosso amigo Rodrigo Brito, forte abraço aí, viu? Então, como é que pega esse pessoal, hein, Rodrigo, de surpresa aí? Ah, não, o pessoal já fica esperando, que uma hora vai ter que sair, né? Vai ter que dar espaço aí para outro pessoal aí, o pessoal de Raquel, né? Então, tá aí o pessoal, a informação pegou funcionários e assessoria da Compesa de surpresa. Marcelo Guimarães estava há 3 anos lá, viu? Pois é, ele ocupou a vaga de um outro aliado do governador, que foi para Caruaru, viu? Para a regional em Caruaru, viu? Esse outro aí, antes do Marcelo Guimarães, né? Passou 5 anos na Compesa, viu? E não resolveu a situação de água lá do sertão, de Petrolina, especialmente, porque era uma briga, era como o gato e o rato. Pois é, como o gato e o rato, senhoras e senhores, para se resolver a questão de água. É, a briga então aí do prefeito Miguel Coelho, o Miguel Coelho que a gente conheceu aqui como candidato ao governo, né? Miguel, quando era prefeito lá, na reeleição dele lá, na reeleição. Pois é, a briga era grande lá, viu? A confusão, para se resolver o problema da água, problema que não resolve, não tem água nas torneiras, viu? É uma conversa só, viu? Uma empresa que não funciona. Então tá aí. 5 anos o outro lá passou, foi para Caruaru. Ninguém solta a mão de ninguém, né? É isso que o pessoal diz, o pessoal não fala assim, né? Ninguém solta a mão de ninguém, ninguém fica desempregado. Tirou lá de Petrolina, foi para Caruaru, bota o Marcelo Guimarães aí. Ficou 3 anos Marcelo Guimarães, agora saiu Marcelo Guimarães. Pois é, o governo agora é outro, né? De Raquel Lira, não é PSB não, mas foi isso que foi feito aí, não resolveu a situação de água. Pois é, não resolveu. Os municípios ao redor de Petrolina ali, ó, Afrânio, por exemplo, os municípios ali ao redor de Petrolina aí, todos com problema de abastecimento de água, todos com problema, mas o povo pagando as contas. O governo do estado, a Compesa, levando o dinheiro do povo, pegando as arrecadações, pegando o dinheiro do povo e o problema existente ainda, o problema ainda persistindo, senhoras e senhores. Mas os prefeitos ali ao redor, aliados do governador Paulo Câmara, tudo, ó, em silêncio, e o povo sofrendo, o povo pagando, o problema continua, ninguém resolve nada. Ninguém resolvia nada. Os prefeitos, aliás, o governador Paulo Câmara, ó, todo mundo caladinho aí, ó. Vai dizer o quê? Aliados do então governador Paulo Câmara. Então tá aí. A coisa foi esquentando, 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 pressão, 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 pressão em cima da Compesa para se resolver os problemas lá. O que é que acontece agora? Marcelo Guimarães, outro indicado então do governo do estado, do pessoal do Paulo Câmara, pois é, teve que ser, foi para fora, né? E o pessoal da assessoria da Compesa, o pessoal então aí, funcionários, dizendo que foram pegos de surpresa. Eu creio que não, viu? É a minha opinião, viu? Pois é, então tá aí. Mas as coisas estão se encaixando, estão sendo resolvidas, porque tem muita gente aí do PSB, de Paulo Câmara e por aí vai. Muita gente mamando ainda, cobrando de Raquel Lira, 3 meses aí para dizendo que ela não está fazendo nada. Esse pessoal teve a vida toda para fazer alguma coisa, 16 anos aí. E tem muita coisa aí ainda a desejar. Sem fazer, senhoras e senhores, desmandos, muitos desmandos mesmo. É tanto que Chaparral, gente, em entrevista, creio que nós vamos trazer no programa de hoje. Fica aí, continue com a gente, tá falando aí então, com relação a isso aí. O pessoal tá cobrando o quê? O pessoal passou 16 anos. A gestão da governadora são 4 anos para fazer alguma coisa, só 3 meses, gente. 3 meses tem as coisas urgentes, as prioridades para se fazer. Mas são 4 anos da gestão dela, está falando 3 meses, o pessoal querendo cobrar alguma coisa. Estão fazendo já política, sabe para quando? Para 2024, 2016, 2026, aliás. 2024 e 2026 já estão fazendo política. Esse pessoal do PSB que não é bobo nem nada. Pois é, esse pessoal é danado, e aprendeu a fazer política. Já estão pensando em política aí, 2024, 2026. Aí fica aí furando o olho da governadora aí, viu? Botando papa na língua do povo, viu? Sabe por quê? Porque o povo adora mentir, adora ser enganado, aliás, melhor dizendo, viu?
Me desculpa a sinceridade, mas o povo adora ser enganado, viu? O povo adora ser enganado aí. Mas você me pergunta, mas como adora ser enganado? É que o povo fala um negocinho ali, ou uma conversa dessa, né? Bota papa na língua do povo e o povo acredita. É dessa forma que o povo, um desses exemplos aí. Esse é um dos exemplos aí que as pessoas adoram ser enganadas aí. Então, tá, eles vão lá, botam uma conversinha no ouvido do povo, papa na língua do povo e o povo cai. Então, é dessa forma que eu digo, me desculpa a sinceridade aí, que as pessoas adoram ser enganadas. Entendeu? É por isso que eles fazem o que fazem aí. Já estão de olho em 2024 e 2026. Agora querendo botar pressão aí, 3 meses aí, da governadora Raquel Lira aí. Então, tá aí. Pois é. Pois é, minha gente. Olha, o que se sabe é que o novo diretor, viu, deve assumir a bomba. Tá vendo, ó? Pessoal aqui, ó, na matéria, falando que a Compesa é uma bomba. Buf! Todo mundo sabe disso, né? É uma bomba. Pois é. Sai de perto, viu? Sai de perto que é pra você não machucar. Pois é. Então tá aí, ó. O que se sabe é que o novo diretor deve assumir a bomba, que é a Compesa. Tá vendo você aí? É. É um problema. E eles não resolveram lá em Petrolina, na regional da Compesa, gente. Aí tá aí 3 meses cobrando alguma coisa da governadora. Pelo amor de Deus, tenha santa paciência. Hã? Tenha santa paciência. Hã? 5 anos passou, mandaram para Caruaru, para regional, entrou outro 3 anos que esse Marcelo Guimarães foi demitido agora. O Estado colocou ele para fora. Então, 8 anos, 5 do outro, aliado de Paulo Câmara, do governo do Estado, seja lá quem for, do pessoal do PSB aí. 5 anos, mais 3, Marcelo Guimarães, 8 anos. Não resolveram o problema. É uma bomba, tá dizendo aqui na matéria aqui, olha. Tá dizendo, a bomba que é a Compesa. 8 anos aí, não resolveram nada. Continua lá, tudo do mesmo jeito. O pessoal se olha da torneira e o Estado só pegando o dinheiro. E diz que a empresa é sinônimo de excelência. Pois é, recebendo prêmios e tudo. Mas eles não moram nessa região onde o problema tá ali, o problema de água ali. Para viver na pele, sentir na pele o que é a falta d'água nas torneiras. Esse pessoal não viveu, aliás, né? Ou os que ainda estão por aí, na estatal. Não somente da Compesa, não, mas as empresas do Estado aí. Dizendo que é sinônimo de excelência. Olha a excelência aí. 5 anos passou o outro, 3 anos o Marcelo foi para fora, agora 8 anos aí. Não resolveram o problema. Está furando o olho da governadora? 3 meses de governo de Estado? Não. Então é isso, as pessoas, muitas vezes, elas adoram ser enganadas. E é isso que o pessoal está fazendo, o que nós estamos colocando aqui, é isso que o pessoal está falando aí. É isso que o pessoal está fazendo, é isso que o pessoal está... E o pessoal caindo na conversa desse povo aí. Pelo amor de Deus, abra o seu olho, tenha santa paciência. Programação como essa tem a coragem de falar a verdade, de dizer, abrir os olhos das pessoas. Pelo amor de Deus, tenha santa paciência. Todo mundo sabe o problema, a bomba que é a Compesa. Está aqui na matéria. Matéria de quê, olha? Do blog Edenevaldo Alves. Edenevaldo Alves. O blog que está trazendo isso aqui. Não sou eu que estou dizendo isso, não. Eu estou apenas reportando, trazendo, reproduzindo aqui, olha. Trazendo o que o povo, o que a mídia está escrevendo aí. Blog Edenevaldo Alves. Marcelo Guimarães não é mais o gerente regional da Compesa em Petrolina. Essa é a manchete aí para você que quiser dar uma olhadinha aí. Você, inclusive, vai ver o rostinho do Marcelo Guimarães aí, viu? Tá na rua agora, viu? Pois é, acabou a mamata aí desse pessoal aí do PSB, viu? Quando se fala, então, aí da regional lá de Petrolina aí. Para a governadora, então, aí, poder trabalhar e amenizar pelo menos a situação de abastecimento de água, água na torneira para o povo ali do sertão, viu? Lá de Petrolina, viu? Esse é o nosso trabalho, viu? É trazer as informações do nosso estado. Tá aqui, ó, TVS Pernambuco, falando de todo o estado aí. A gente fala de Surubim, fala da região, fala lá de Petrolina, fala lá do litoral e por aí vai, viu? Então tá aí, viu? Pouco a pouco, pois é. As coisas vão se encaixando, vão sendo resolvidas aí, viu? Como diz a música, né? Então tá aí. Senhoras e senhores, minha amiga e meu amigo, tem mais mudanças nas estatais do nosso estado. Vamos falar da Copergás. Então você que está ansioso aí, ó, para o pessoal de Raquel, da base dela, os aliados, novos olhares, novos rostos, novas faces. Você que está ansioso, as coisas estão se encaixando, mudando aos pouquinhos, porque ainda tem muita gente do PSB aí, viu?
Agora, e parlamentares, aí o pessoal aí furando o olho da governadora. Pelo amor de Deus, tenha santa paciência, viu? Às 6 horas e 19 minutos, 6 e 19, Jurandir, forte abraço, viu? Olha, Jurandir Oliveira, Maria de Fátima Fatinha, bom dia. Sônia Maria, bom dia. Verdade, Sandergia, é verdade. Raquel está trabalhando. Esse povo passou 16 anos, tem que tirar todos esse povo do PSB, viu? Bia Silva, bom dia. Deus abençoe a todos, viu? Um ótimo, bom trabalho aí, viu? Pois é, Sônia Maria, pois é. Sônia Maria concordando aqui, olha, com as informações que nós estamos trazendo aí, viu? Bom dia, é verdade, Sandegi, aquela está trabalhando, esse povo passou 16 anos. Agora eu pergunto à minha audiência aí, viu? É uma bomba ou não é essa Compesa? É uma bomba ou não é a Compesa, hein? Você pode responder aí, viu? Que a gente traz aí. Pois é, o blog diz aqui no sertão que é uma bomba, que é a Compesa, todo mundo sabe da bomba que é a Compesa, viu? Mas ela arrecada, viu? Ela pega dinheiro, é dinheiro de esgoto, hã? É dinheiro de água, e os problemas continuam, nunca se resolve nada. O pessoal da Câmara não resolve nada, os problemas continuam. Olha, Rosilene Silva, bom dia, Sandegi, Rosilene Silva, viu? Forte abraço aí, viu? Às 6 horas e 20 minutos, gente, 6 horas e 20 minutos aqui. Em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco, coisa boa. Minha amiga e meu amigo, olha, gente, às 6 horas e 20 minutos, viu? 6 e 20. Já vou trazer, gente, olha, mudança então na Copegás, está aí mais uma empresa aí, viu? No nosso estado aí, mudança na Copegás. As coisas estão se encaixando, viu? As coisas estão sendo resolvidas. Tenha paciência que tudo vai ser resolvido, viu? Então tá aí, 6 horas e 20 minutos. É porque tem gente ansiosa, né? O pessoal fica ansioso aí, mas está se encaixando, gente. As coisas estão sendo resolvidas aí. Pois é, não esperaram 16 anos, né? Pessoal, 16 anos lá. Hein? 16 anos no poder. É, então tá aí. E muitas coisas deixaram de fazer ou não fizeram. Pois é, tá aí. Às 6 horas e 20 minutos. Vou em breve, intervalo é rapidinho, gente. 2 minutos é alguma coisa, é muito rápido, aí já volto. Aí tá bom o programa hoje, já tem muita coisa boa. Não sai daí, viu? Não sai daí. Às 6 horas e 21 minutos, 6 horas e 21 minutos, coisa boa, gente, coisa bacana. Um intervalo rapidinho e interessante. Quero dizer a todos que no início dessa semana nós estamos aqui, não só na Escola São Luís, como em todas as escolas municipais, estamos plantando aqui o protocolo da segurança na escola. Então, todos os dias, nós que fazemos a parte da gestão, não só a gestão, como todos os funcionários, estamos todo dia fazendo esse protocolo aqui, registrando as bolsas das crianças, né? Para ver se tem algo diferente, coisas que a gente possa tomar decisões cabíveis. Aqui na Escola São Luís, acompanhando de perto o momento, né, de averiguação das mochilas dos estudantes, isso em prol da segurança dos nossos estudantes, dos funcionários, todos os professores das escolas da rede municipal de ensino. Esse protocolo foi adotado no início desta semana e a gente está garantindo medidas de segurança para todos os estudantes da rede municipal no ensino de Casinhas. Maria Eduarda, aluna sexto ano B da Escola São Luís. Eu acho muito importante o que as escolas estão fazendo, fiscalizando as bolsas para a segurança de todos nós alunos. Meu nome é Gleiciane. Meu nome é Lohane. E nós somos alunos do sétimo ano A da Escola Municipal São Luís. Viemos aqui para falar que desde segunda-feira os nossos professores, quando a gente chega na sala, estão verificando as nossas bolsas direitinho. Tudo isso para garantir a nossa segurança. Queremos agradecer a nossa escola e a gestão municipal por todo o cuidado com os alunos. Nesta segunda-feira, o alerta ainda é de temporais, principalmente no norte do Maranhão, Piauí e Ceará,
e também avança sobre a costa leste do litoral, mas com menor intensidade. Os acumulados devem ser mais expressivos mesmo entre o Maranhão, Piauí e Ceará, inclusive com alerta para transtornos por conta do excesso de umidade dos últimos dias, enchentes, deslizamentos de terra e também a força do vento, que deve ser de 50 a 70 km por hora, pode derrubar árvores nessas regiões que já estão tendo transtornos também com o escoamento agrícola. Agora, em relação a boa parte do oeste baiano, interior do Piauí e áreas também do litoral da Bahia, inclusive Salvador, o dia vai ser de sol com poucas nuvens no céu, não chove em nenhum momento. Nas demais regiões do estado baiano, a chuva aparece, mas com moderada intensidade. Falando nas temperaturas, 25 de mínima em Salvador, Recife, 24 em Natal, e a temperatura máxima alcança a casa dos 29 graus em Fortaleza, 30 em São Luís e 31 em Teresina. Agora são 6 horas e mais 25 minutos aqui em Surubim. Eu falei 6 horas e 25 minutos aqui em Surubim. Coisa boa, gente. Coisa bacana. Coisa boa, coisa bacana é ter você com a gente, viu? Obrigado, então, pelo carinho, pela preciosa audiência, minha amiga e meu amigo, você que está conosco nesta manhã de segunda-feira. Um abraço para a nossa audiência, o pessoal de Junco, é lá de Casinhas, o pessoal que está atento, que acompanha a nossa programação. Você que acompanha a nossa programação no YouTube, aquele abraço, viu? Obrigado, então, pelo carinho, viu? Olha, inclusive, nós temos aqui uma telespectadora, viu? Internauta telespectadora, acompanha a gente pelo YouTube, viu? Pois é, a gente não deixou de transmitir, gente, lá pelo YouTube, questão de direitos autorais, viu? A gente tem os intervalos aqui, tem uma música ou outra, então fica toda hora chegando uma mensagem, a gente sendo prejudicado, talvez a gente venha a ser ainda mais prejudicado se a gente persistir, então, porque a gente recebe as mensagens, questão de direitos autorais aí. Então, a gente tem que ter muito cuidado com isso aí. Então, a gente transmitir aqui ao mesmo tempo, viu? Ao vivo, viu? No YouTube, Facebook e na televisão. A gente, por enquanto, aí, a gente está no Facebook e está lá na televisão pelo canal 23. Então, a gente está sem nenhuma dor de cabeça agora, sem nenhum problema com relação a direitos autorais. Mas a gente posta essa transmissão, esse programa, a gente posta ele, acaba colocando lá no YouTube para o pessoal nos acompanhar. E tem gente que nos acompanha lá no YouTube, né? A gente posta lá, a gente coloca lá o programa, então, e o pessoal nos assiste em outros momentos, né? Em outros horários, aí o pessoal acaba assistindo aí a nossa audiência. O nosso muito obrigado a você que quiser acompanhar a gente no YouTube, viu? Vamos aqui, eu vou colocar um áudio aqui de uma pessoa que nos acompanha lá para ver se vai, se dá para sair aí. Vamos colocar aqui, viu? Deixa eu ver aqui. Boa tarde, aqui. Boa tarde, aqui na Alva de Olinda está assistindo vocês. Pronto. Sempre estou, não coloco no YouTube e eu vejo. Programa, viu? TVS, Pernambuco. Sou daí de Junco de Casinhas. Aí fico assistindo. Olha, pessoal de Junco, viu? Junco de Casinhas, viu? Pessoal que nos acompanha. Tem mais um áudio aqui, deixa eu ver aqui, ó. Nalva de Olinda. Nalva de Olinda, sempre estou assistindo vocês. Um abraço, boa tarde. Nalva de Olinda, do Junco, viu? Junco de Casinhas e Advertentes. Nalva de Olinda, Nalva de Olinda, sempre estou assistindo vocês. Um abraço, boa tarde. Tá vendo? Pessoal que nos assiste, viu? Coisa boa, né? Sempre pois é. Estou, não coloco no YouTube e eu vejo o programa, viu? TVS, Pernambuco. Sou daí de Junco de Casinhas. Tá vendo, olha? Pois é.
A gente fica feliz, eu tenho a agradecer a nossa audiência, viu? A você, Nalva, toda a nossa audiência, o pessoal lá do Junco de Casinhas, viu? Porque tem o pessoal do Junco lá de Vertentes também, o pessoal que nos acompanha. Forte abraço ao pessoal lá do município de Vertentes, viu? Aqui do Agreste, viu? Nossa região. Coisa boa, gente, coisa boa. Pois é, o pessoal aqui participando pelo nosso WhatsApp, viu? Tá aí na tela, olha. 982-647-282. Pode agendar no seu celular, viu? Esse telefone é público. Pode agendar, guarda aí. 81 é DDD daqui do estado de Pernambuco. Olha aí, viu? 982-647-282. Faça como a Nalva. E a gente, então, aí, coloca a participação, faz o registro aí do povo, viu? Às 6 horas e 29 minutos, já vamos trazer mais informações, gente. Já vamos trazer mais informações. Bia Silva está deixando bom dia, viu? Roseline Silva está deixando bom dia, Sandegi. Thales Almeida, bom dia, Antônio Sandegi, comunicador, viu? Cantor e por aí vai, música e muito mais, viu? Artista completo, nosso amigo Thales Almeida, forte abraço, viu? Bom dia, Antônio Sandegi. Edivan Matheus, bom dia, meu amigo, bom dia, Edivan Matheus. Sonorização, iluminação, palco e por aí vai, viu? Nosso amigo Edivan Matheus está sempre assistindo a nossa programação, sempre prestigiando, e a gente agradece então pelo carinho, pela preciosa audiência, viu? Edivan Matheus está deixando um bom dia, Ademar Sarinho está deixando um bom dia, forte abraço para todo mundo aí, para toda essa nossa audiência, viu? Coisa boa, gente, coisa bacana. Vamos até as 7 horas da manhã. São muitas as informações aqui no nosso jornalismo, nosso café de informações, aqui na TVS Pernambuco, a televisão de Surubim, a pioneira, a primeira, então, tá aí, senhoras e senhores. Olha, gente, Felipe Valença será o novo presidente da Copecás, viu? Olha aí, gente, as coisas mudando, as coisas se encaixando, ó. É como eu falei, viu? Tenha santa paciência. Pois é, minha gente, então tá aí. O pessoal fala assim, né? Olha, agradecer do nosso amigo Tiago, viu? Da loja Tiago Importados, na rua Maria Rejane Germano, no centro de Surubim. Em frente à banca de revista, viu? Tiago Importados ali, então, com a sua clientela, os seus colaboradores, com a sua família, com os amigos, então... Olha, sábado eu tive lá em Tiago, tava uma festa só, viu? Olha, chá, garrafa com chá, garrafa com café e pipoca, viu? Dando pipoca a todo mundo, até os colaboradores, viu? Porque tem gente que não dá nada a funcionário, não. A colaborador não dá nada, não. Mas veja como o Tiago é, o coração desse homem, viu? Ele trata todo mundo por igual, todo mundo da mesma forma. E tome abrir saco de pipoca e tome da pipoca ao povo lá, os colaboradores, os meninos trabalhando, as meninas trabalhando e dando pipoca ao povo aí, viu? Coisa boa, gente. Nosso amigo Tiago, era o cliente entrando, a loja muito movimentada, graças a Deus, vendendo bastante. O pessoal entrando aí, ele toma pipoca, dando pipoca ao povo aí, agradando o pessoal, viu? Pois é, sabe vender, viu? Aí sabe trabalhar, como diz nosso amigo Juninho lá do Catolé de Casinhas, viu? Aí sabe trabalhar. Nosso amigo Tiago, viu? Tiago Importados, minha amiga e meu amigo, revolucionando o mercado de varejo aqui em Surubim, viu? Abração então para você, Tiago, obrigado então pela força, pelo apoio, pelo carinho, viu, Tiago Importado, gente, coisa boa, gente, coisa bacana, minha amiga e meu amigo, às 6 horas e 32 minutos, eu falei 6h32, vamos até as 7 horas da manhã com o nosso café de informações, trazendo as informações para você, minha amiga e meu amigo. Olha, gente, deixa eu ver aqui, olha, José Francisco, bom dia, sou de São Paulo, viu, estou assistindo você aqui, viu, mando um abraço então para meu pai Benedito Cassiano, viu, e Severino. Então, abração aí para seu Cassiano, abração para a dona Severina, pois é, os pais aí, viu, do nosso amigo José Francisco, viu, tá em São Paulo, tá acompanhando a gente, assistindo a nossa programação, obrigado então pelo carinho, viu, você que nos acompanha pelo Facebook, você pode acompanhar pela televisão também, viu, pelo canal 23 da Sol TV, viu, Francisco, pois é, tá aí, um abraço para toda a nossa audiência. Pois é, minha gente, Sônia Maria Thales Almeida, olha, gente, é um fera, tá aí, viu? Obrigado então, viu, Thales? Obrigado pelo carinho, comunicador, viu, Thales Almeida, viu? Coisa boa. E nosso amigo Ronaldo, rapaz, nosso amigo Ronaldo da sorveteria, Ronaldo do Picolé, no Alto São Sebastião ali, viu, naquela via, em frente à igreja de São Sebastião, sentido o chão do marinheiro, nosso amigo Ronaldo, viu, é tradição, minha gente, é qualidade e muito, há muito tempo tá no mercado aí, no comércio, então, de picolé, viu, sorvetes aí, forte abraço ao nosso amigo Ronaldo, ele nos acompanha, viu, pela Sol TV, pois é, nosso amigo Ronaldo, ele acompanha a nossa programação, então,
É pela Sol TV, viu? Canal 23 na televisão, viu? Quem tem Sol TV na televisão, na Smart TV, na LG, na Samsung, pode assistir pelo canal 23, viu? Só baixar lá na LG, na Samsung, esses modelos mais novos, principalmente. Porque tem Smart TVs muito antigos, você não vai encontrar na loja de aplicativos Sol TV. Mas os modelos mais recentes, mais novos, você vai encontrar. Vai lá na loja de aplicativos da sua Smart TV, LG e Samsung, procura por Sol TV ou Sol TV, né? Tem um espaçozinho, Sol, dá um espaço, coloca TV e você vai encontrar aí, então, canal 23 é o nosso, daqui de Surubim, a televisão de Surubim, então, na Sol TV ou Sol TV, como você queira, minha amiga e meu amigo. Surubim tem televisão, gente, coisa boa, coisa bacana. E o nosso amigo Ronaldo, da sorveteria, acompanha, assiste a gente, então, pela Sol TV, viu? No celular, né? Ele baixou no aplicativo celular, mas tem gente que assiste pela televisão também, que a gente anda na rua, o pessoal comenta, conversa com a gente. A gente só tem a agradecer. Obrigado, então, pelo seu carinho, viu? Às 6:34, 6:34. Olha, gente, o administrador especializado em finanças corporativas, Felipe Valença, foi indicado, então, senhoras e senhores, para o cargo de diretor-presidente, então, da Companhia Pernambucana de Gás, Copergás. Ele vai suceder André Campos, viu? Então, tá aí, olha, André Campos saindo, então, Felipe, senhoras e senhores, Valença, então, ocupando aí esse cargo aí de diretor-presidente da Copergás, viu? Então, sucedendo aí, olha, André Campos, que estava no comando da estatal, empresa do Estado, empresa do governo do Estado, como falei para vocês aí, as coisas se encaixando, as coisas sendo moldadas, senhoras e senhores, do jeito que o povo quer, do jeito que o povo está ansioso, ó, senhoras e senhores, para ver, senhoras e senhores, isso já está acontecendo. Agora, povo, nós falamos da mudança aí, ó, Marcelo Guimarães deixando a Compesa depois de 3 anos aí na regional de Petrolina, senhoras e senhores, e agora André Campos aí estava desde 2018, André Campos aí, viu, desde 2018, viu? A indicação de Valença foi feita pelo secretário de Desenvolvimento Econômico de Pernambuco, Guilherme Cavalcante. Tá vendo, gente, as coisas se encaixando, ó. Minha gente, como deve ser. Tenha paciência, gente. Tenha santa paciência. Olha, Valença é mais um nome, viu? Com perfil técnico a compor o governo do Estado. Então tá aí chegando mais um colaborador, viu? Mais um colaborador, senhoras e senhores, do governo do Estado, da gestão, então, da governadora Raquel Lira. Então tá aí, senhoras e senhores, chegando mais um nome, então, para compor aí, senhoras e senhores. Então tá aí, viu? Às 6:36, o administrador tem experiência no sistema financeiro com atuação em bancos nacionais, multinacionais, em meios, viu? De pagamento, além de atuação, viu, no setor de tecnologia da informação, minha amiga e meu amigo, coisa boa, gente, coisa bacana. Valença se comprometeu a contribuir para levar a estatal aos níveis mais altos de excelência do setor. Agradeço a confiança em mim depositada pela gestão Raquel Lira. Senhoras e senhores, olha o pessoal de Raquel chegando, ó. Olha aí o pessoal de Raquel chegando, ó. Então tá aí, viu? Mas o pessoal do PSB diz que o pessoal foi pego de surpresa, os funcionários, a assessoria da Compesa foi pega de surpresa com a saída do Marcelo Guimarães, né, da regional da Compesa lá em Petrolina, né? Surpresa, como o pessoal fala, né? Surpresa, que surpresa nenhuma, eu não creio nisso não, viu? É minha opinião, viu? Minha opinião, viu? De surpresa, pessoal do PSB, pessoal que está há 8 anos aí, 5 anos, o outro que foi lá para Caruaru, pessoal do governo do então governador Paulo Câmara, 3 anos o Marcelo Guimarães, outro indicado aí, ninguém solta a mão de ninguém, o cara deixa ali uma regional, vai para outra, bota outro da base deles lá, e o pessoal não resolve nada, é só dor de cabeça. A bomba que é a Compesa, diz aqui na matéria que nós trouxemos agora há pouco aí, e o pessoal da assessoria da Compesa vem dizer que pegou todo mundo de surpresa com a saída do Marcelo Guimarães, pegou todo mundo de surpresa aí, né, assessoria e por aí vai. Não, gente, pois é, então tá aí. Mas tá aí chegando mais um nome de Raquel, viu, em mais uma estatal, mais um nome de Raquel, e mais uma estatal, gente. Então tá aí, viu? As coisas se encaixando, ó. Gente, do início a esse novo desafio, com a certeza de que vou contribuir para levar a Copergás aos níveis mais altos de excelência do setor de energia. Agradeceu, então, Felipe Valença, senhoras e senhores.
E para finalizar, no último parágrafo, a gente traz o seguinte, viu? Em cumprimento ao regramento regimental, viu, da companhia, a indicação, então, do governo do estado é encaminhada ao Conselho de Administração da Copegás, junto ao parecer do Comitê de Elegibilidade. O conselho se reúne nos próximos dias, então, para formalizar a nomeação da nova diretoria, minha amiga e meu amigo, e ponto final, minha amiga e meu amigo, senhoras e senhores, ponto final, gente, então tá aí, viu? Deixa eu ver aqui a audiência, participação do povo, participando no Facebook, gente, tá aí, viu? Deixa eu ver, Sônia, Sônia Maria, então tá aí, Sônia Maria diz que Thales Almeida é um fera, viu? Eu estava achando que foi o Thales que te escrevi, falando que eu era o fera aí, viu? Mas tudo bem aí, viu? É Sônia Maria, viu? A gente trouxe esse recadinho, a gente está trazendo novamente aqui. É Sônia Maria, está dizendo que Thales Almeida é um fera, viu? Pois é, completo músico, viu? Artista completo, viu, o Sônia Maria? Olha, Jadeilda Felipe, viu? Bom dia, sou Jadeilda, do Alto do Rosário, viu? Um dia abençoado aí, viu? Um bom dia aí, abençoado para todos nós aí, viu? Alto do Rosário, viu? Pois é, Jadeilda Felipe, Alto do Rosário, onde é Casinhas, é? Alto do Rosário, é Casinhas, é? Pois é, Casinhas, divisa Casinhas, Surubim, hein, Jadeilda? Se você estiver assistindo a gente ainda, pode colocar aqui, tira a nossa dúvida aí, viu? Então tá aí. Olha, Roberinha, é? Deixa eu ver aqui, ó, Roberinha. Bom dia, Joãozinho, bom dia, meu amigo, nosso amigo Joãozinho Serra Verde, viu? Bom dia, sou Adeildo do Alto do Rosário, bom dia, abençoado para todos nós. Robertinha, aliás, viu? Robertinha Aguiar está deixando bom dia, viu? Robertinha Aguiar está deixando bom dia, nosso amigo Joãozinho, bom dia, meu amigo, nosso amigo Joãozinho, viu? Joãozinho, que já está se planejando aí para mais uma cavalgada, viu? Nosso amigo Joãozinho Serra Verde, viu? Olha, Robertinha Aguiar, lá de Orobó, está assistindo a nossa programação, pessoal de Orobó, viu? Obrigado pelo carinho, viu? Pessoal aí, Robertinha Aguiar, viu? Obrigado, então, pelo carinho. Coisa boa, gente, coisa bacana. É nossa audiência, é o povo participando, então, da nossa programação no Facebook. Estamos também na televisão, viu? Você que acompanha em toda essa região. Pelo canal 23 da Soul TV, viu? Baixe Soul TV na sua Smart TV, LG ou Samsung. Baixe Soul TV ou Soul TV. Baixe aí na sua Smart TV da LG e da Samsung. E nós estamos pelo canal 23, a televisão de Surubim. Canal 23 da Soul TV, viu, gente? Coisa boa, coisa bacana. É a participação do povo, minha amiga e meu amigo. Mas são muitas as informações, gente. São muitas as informações. São muitas as informações e vamos até as 7 horas da manhã. Primeiro programa da semana, segunda a sexta-feira, a gente está aqui trazendo, então, as informações, viu, para você de Surubim, para você da região, para você de todo o estado. O final está aqui, olha, TVS Pernambuco, viu? Coisa boa, gente. Vamos até as 7 horas. Agora são 6 horas e mais 41 minutos. Deixa eu ver aqui que o povo está chegando aqui, viu? Deixa eu ver aqui que o povo está chegando. Então tá aí, viu? Tudo tranquilo. Olha, gente, passaram todo o tempo do mundo, viu? Passaram todo o tempo do mundo e não fizeram. Agora querem que a governadora faça tudo em um ou dois meses. Diz, então, Chaparral sobre críticas da oposição. Olha o que Chaparral, o nosso deputado, o deputado da nossa região, o deputado da nossa região. O deputado que recebe os prefeitos, o deputado que recebe as lideranças, o deputado que recebe em seu gabinete, o povo resolve a situação, viu? Pois é, Chaparral resolve. Todo mundo conhece, mesmo sem mandato, viu, gente, de deputado aí. Mesmo antes de ser deputado, mesmo antes de ser deputado aí, é aquela pessoa, aquele político que chega para resolver. E agora, como deputado, está resolvendo as coisas aí, recebendo lideranças, recebendo prefeitos aí, senhoras e senhores, mas tem deputado aí, viu, que não está recebendo nem prefeitos aí, não tem como resolver, está de mãos atadas, amarrado. Não sei a quem, viu, não me pergunte que eu não vou responder, viu? Pois é. Não sei, viu? Tá amarrado aí. Tem deputado aí que tá amarrado de mãos atadas assim, ó. Não pode fazer nada. Submisso, é? Tá submisso alguém, é? Ó, não sei não, viu? Pois é, não tô falando nome de ninguém aqui, viu?
Tire suas próprias conclusões, faça suas próprias conclusões aí, viu? Mas Chaparral não, está recebendo prefeitos, lideranças no gabinete, resolvendo as coisas aí. Zé, cadê os outros deputados aí do nosso estado? Tem aí fotos, vídeos, alguém recebendo as lideranças, resolvendo as coisas, resolvendo as situações, trazendo melhorias para os prefeitos, para as regiões daqui do nosso estado? Pois é, eu não estou vendo essas informações, não tem essas informações. Pois é, se você tiver aí, olha, então traz aí. Então tá aí, passaram todo o tempo do mundo e não fizeram, agora querem que a governadora faça tudo em um ou dois meses, deixa pau sobre críticas então da oposição. Senhoras e senhores, dando pressão na governadora, colocando papa na língua do povo, ó. Porque o povo, me desculpe a sinceridade, adora ser enganado por gente assim como a oposição aí, a governadora, colocando papa na língua do povo, dizendo que é isso e que é aquilo ali. Pois é, de forma mal intencionada, não estão fazendo nada. Então tá aí, gente, e fica colocando papo na boca do povo aí, o povo adora ser enganado por gente desse, como essas aí que a gente tá trazendo aqui. Pois é, minha gente, aí fica difícil, viu? Aí fica difícil. O nosso dever é alertar o povo, viu? É alertar o povo. Abra o olho, minha amiga e meu amigo. Olha, Sônia Maria, parabéns, viu? Para o nosso deputado Chaparral, viu? Esse eu tenho orgulho, viu? É, que receber todos em seu gabinete, viu? No gabinete dele, então, aí, recebendo. Pois é. Então, tá aí, viu? É verdade, viu? De quem é mesmo esse comentário aqui, olha? Sônia Maria, viu? Às 6h44, gente. Mas vamos aqui à notícia, então, aqui as informações complementares aí sobre Chaparral aí, olha, falando a verdade, defendendo a governadora. Pois é, minha gente, tá aí, viu? Às 6h45. O povo, gente, já está fazendo política, de olho em 2024 e 2026, você pode ter certeza disso. Vai, começa a furar o olho da governadora, começa a furar o olho, uma coisa e outra. Mas o pessoal teve 16 anos, gente, aí já está pensando em política. Está pensando em política ainda? 16 anos no poder. 16 anos no poder, gente. Aí já está pensando em política, já está pensando em 2024, já está pensando em 2026. É o pessoal fazendo gestão, é o pessoal administrando. A exemplo do prefeito do Recife, João Campos, está fazendo três coisas aí ao mesmo tempo. Administrando a cidade, está pensando em política em 2024 e está pensando em 2026. É isso que o PSB está fazendo aí. Pois é, 16 anos passou no poder o pessoal. Então tá aí, furando o olho da governadora. 2, 3 meses aí de governo. Tenha santa paciência. Às 6h46, viu? Olha, Kleber Chaparral, gente, no Brasil, tem se destacado na Assembleia Legislativa de Pernambuco, Alep, com um cão de guarda, viu? Pois é, porta-voz aí, olha, e defensor da gestão da governadora Raquel Lira, do PSDB, viu? Apesar de exercer o primeiro mandato de deputado estadual, Chaparral possui vasta experiência na política, tendo sido vereador e 2 vezes prefeito de Orobó, município localizado, então, aqui no Agreste, viu, do estado. Em entrevista ao blog do Alberto Xavier e ao programa Cidade em Foco da Rede Pernambuco de Rádios, o parlamentar avaliou os primeiros meses de governo da Tucana. Às vezes tem gente que fala, está errado isso, está errado aquilo. Eles passaram todo o tempo do mundo e não fizeram. Agora querem que a governadora faça tudo em 1 ou 2 meses? É Chaparral que está dizendo, viu, gente? Ela não vai transformar esse estado em 2 ou 3 meses. Isso vai ser feito com planejamento, afirmou. Em especial, Chaparral tem se destacado como um forte aliado da gestora, da gestão, aliás, da governadora Raquel Lira, defendendo ações que visam melhorar a qualidade de vida dos pernambucanos. O deputado tem demonstrado compromisso com o desenvolvimento de Pernambuco e atua em defesa dos interesses de seus eleitores e da região que representa. Sua experiência como gestor público tem sido fundamental para contribuir com sugestões e propostas para aprimorar a gestão do estado de Pernambuco. Além disso, o deputado tem atuado, então, de forma transparente em sintonia com a governadora, promovendo ações conjuntas em prol da população, minha amiga e meu amigo. Portanto, tá aí. Passaram todo o tempo do mundo e não fizeram. Agora querem que a governadora faça tudo em 1 ou 2 meses, diz então
Chaparral sobre críticas, então, da oposição. Deputado Chaparral, deputado, então, da nossa região, minha amiga e meu amigo, que está se mexendo, está se mobilizando, gente, está fazendo alguma coisa, está recebendo as lideranças, está recebendo os prefeitos, está atendendo as demandas, indo atrás, correndo, levando, então, o governo do estado, por exemplo, corte de terra, levando através do IPA. Pois é, minha gente, correndo atrás para resolver a questão das estradas daqui da nossa região, através do governo do estado, através do DR, Departamento de Estradas e Rodagens, correndo atrás aí, indo até o governo do estado para resolver, gente. E tem gente aí, olha, pois é, que foi eleita aí, olha, está fazendo o quê? Cadê esse povo? Está recebendo os prefeitos, as lideranças? Está buscando o governo do estado? Pois é. Pois é, minha gente, então tá aí, viu? Às 6h48, coisa boa, gente, coisa bacana. Olha, Sandro Silva, bom dia, viu? Estou aqui em Recife assistindo o seu programa, bom dia. Obrigado, então, pelo carinho, viu, Sandro? Sandro Silva está acompanhando a gente pelo Facebook, bom dia, então. Estou em Recife assistindo o seu programa. Obrigado, então, pelo carinho, viu? Forte abraço para toda a audiência, a nossa audiência aí em Recife, a capital daqui do estado de Pernambuco. Você sabia que a TBS Pernambuco tem quase 50% de audiência? Nós temos quase 50% de audiência só em Recife? Pois é, minha gente, pela Soul TV, viu? Pessoal que assista pela Soul TV, viu? Pelo canal 23 da Soul TV, viu? A televisão de Surubim, TBS Pernambuco, TBS Surubim, então, senhoras e senhores, temos quase 50% de audiência só em Recife, viu? O restante é audiência, então, em todo o estado, viu? É audiência em todo o estado. Outro dia tem um rapaz aí, tem uma audiência nossa lá em Itabira, viu? Na cidade, município de Itabira, e o pessoal estava uns 15 minutos assistindo, porque a gente tem tecnologia para isso aí e a gente acompanha em tempo real. Outro dia o pessoal estava lá em Itabira, viu? Aqui em Pernambuco aí. É porque a gente não tem tempo de ficar monitorando e a gente vai ficar monitorando aí. Mas a gente sabe que tem audiência porque a gente tem o material, a gente recebe, então, mensalmente ou diariamente, como a gente quiser, a gente recebe esse material com relação à nossa audiência. E lá em Itabira o pessoal estava assistindo aí há mais ou menos uns 15 minutos aí assistindo. Outro dia tem um pessoal lá em Cubatão. Pessoal lá em São Paulo assistindo também, pessoal há minutos, há um bom tempo assistindo a nossa programação. Outro dia foi em Cuiabá, aí a capital então do estado do Mato Grosso. Tá aí, gente. Então é assim, no Brasil todo e no mundo inteiro, a Soul TV, viu? E nós estamos lá, canal 23, para você sintonizar aí na televisão, na sua Smart TV. Baixe o app então aí, viu? Às 6h50. Então tá aí, as informações daqui do nosso estado, da nossa região, sendo levadas então, gente, para o mundo todo aí e o pessoal nos acompanhando em todo o estado, viu? Em todas as regiões daqui do estado de Pernambuco, gente. Coisa boa, né? Coisa bacana. Às 6 horas e mais 51 minutos, gente. 6h51. Preciso fazer mais um intervalo, gente. Preciso fazer mais um intervalo. Então, um abraço para você, Sandro Silva, aí em Recife, viu? Mas o intervalo é rapidinho e a gente volta em instantes, viu? Não sai daí. Quero dizer a todos que no início dessa semana nós estamos aqui, não só na Escola São Luís, como em todas as escolas municipais, estamos plantando aqui o protocolo da segurança na escola. Então, todos os dias, nós que fazemos a parte da gestão, não só a gestão, como todos os funcionários, estamos todo dia fazendo esse protocolo aqui, revistando as bolsas das crianças, né? Para ver se tem algo diferente, coisas que a gente possa tomar decisões cabíveis. Aqui na Escola São Luís, acompanhando de perto o momento, né, de averiguação das mochilas dos estudantes. Isso em prol da segurança dos nossos estudantes, dos funcionários, todos os professores das escolas da rede municipal do ensino. Esse protocolo foi adotado no início desta semana e a gente está garantindo medidas de segurança para todos os estudantes da rede municipal no ensino de Casinhas. Meu nome é
nome é Maria Eduarda, aluna do sexto ano B da Escola São Luís. Eu acho muito importante que as escolas estão fazendo fiscalizando as bolsas para a segurança de todos nós alunos. Meu nome é Gleiciane, meu nome é Lohane, e nós somos alunos do sétimo ano A da Escola Municipal São Luís. Viemos aqui para falar que desde segunda-feira, os nossos professores, quando a gente chega na sala, estão verificando as nossas bolsas direitinho. Tudo isso para garantir a nossa segurança. Todos os alunos, queremos agradecer a nossa escola e a gestão municipal por todo o cuidado com os alunos. Nesta segunda-feira, o alerta ainda é de temporais, principalmente no norte do Maranhão, Piauí e Ceará, e também avança sobre a costa leste do litoral, mas com menor intensidade. Os acumulados devem ser mais expressivos mesmo entre o Maranhão, Piauí e Ceará, inclusive com alerta para transtornos por conta do excesso de umidade dos últimos dias, enchentes, deslizamentos de terra e também a força do vento, que deve ser de 50 a 70 km por hora, pode derrubar árvores nessas regiões que já estão tendo transtornos também com o escoamento agrícola. Agora, em relação a boa parte do oeste baiano, interior do Piauí e áreas também do litoral da Bahia, inclusive Salvador, o dia vai ser de sol com poucas nuvens no céu, não chove em nenhum momento. Nas demais regiões do estado baiano, a chuva aparece, mas com moderada intensidade. Falando nas temperaturas, 25 de mínima em Salvador, Recife, 24 em Natal, e a temperatura máxima alcança a casa dos 29 graus em Fortaleza, 30 em São Luís e 31 em Teresina. Agora são 6 horas e mais 55 minutos aqui em Surubim, viu? Falei 6 horas e 55 minutos, viu? Aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco. Estamos de volta com o nosso café de informações, minha amiga e meu amigo. Vamos até 7 horas, viu? E vamos falar de coisa boa. Olha, gente, vamos falar da Unicristo, viu? Que é a igreja virtual da unidade em Cristo. Unicristo daqui de Surubim. Nós temos vários conteúdos, então, da igreja. Nós temos conteúdos evangélicos, então, na programação da TVS Pernambuco, gente. 3 horários nós temos, viu? 10 da manhã... 4 da tarde e meia-noite para você acompanhar os conteúdos. Conteúdos diversos, gente. Momento com Jesus, encontro com Jesus. Nós temos o Domingo do Senhor e por aí vai, viu? Vários conteúdos que abençoam a sua vida. Conteúdos, então, da Unicristo. Senhoras e senhores, então, nós temos aí na programação da TVS Pernambuco. Coisa boa, né, gente? Para abençoar as nossas vidas. A mensagem do nosso Deus, do nosso bom Pai, o Pai Celestial. Às 6 horas e mais 56 minutos, eu falei 6 horas e 56 minutos. Olha, gente, diante da tragédia ocorrida no lar Paulo de Tarso, no IPCEP, zona sul do Recife, provocada então pelo incêndio que resultou na morte de crianças em situação de risco social e deixou pessoas feridas, a Assembleia Legislativa de Pernambuco, ALEP, instalará um ponto de arrecadação para receber donativos. As doações podem ser feitas a partir de hoje, viu? A partir desta segunda-feira, dia 17. A coleta acontece, então, na recepção do anexo, viu? Administrativo, na Rua da União. Serão arrecadados alimentos, produtos de limpeza e de higiene pessoal, roupas e outros itens. Funcionários da casa que queiram doar móveis e eletrodomésticos poderão solicitar transporte da casa, senhoras e senhores. Também é possível fazer doações em dinheiro. Na tragédia, 3 crianças e uma cuidadora morreram e outras 13 pessoas ficaram feridas. O abrigo integra a rede de instituições parceiras do projeto Alep Acolhe, que oferece qualificação e estágio remunerado a jovens aptos à doação numa parceria com o Tribunal de Justiça de Pernambuco. Por meio desse programa, os adolescentes selecionados fazem estágio, então, na LEP e se preparam, então, para o mercado de trabalho
minha amiga e meu amigo. Então tá aí. Para o presidente da LEP, deputado Álvaro Porto, gente, o momento agora é de unir forças para ajudar, viu? Estamos mobilizados para ajudar, então, as famílias enlutadas, os que ficaram feridos e também o Lar Paulo de Tarso, instituição que mantém relação com a casa através do Alep Acolhe. Neste momento de perdas e dor, externamos nossa solidariedade a todos que estão sofrendo com as consequências desta tragédia. Contamos então com a ajuda de todos, afirmou então, senhoras e senhores. Então tá aí, meu amigo e meu amigo. Às 6 horas e mais 58 minutos, eu falei 6 horas e 58 minutos. Com relação, gente, ao Pix aí para ajuda financeira, a conta então aí do Banco do Brasil também. Então tá aí, gente. Essa matéria, ela está no blog Mais Casinhas, viu? Blog Mais Casinhas. Então você procura então aí por essa notícia no finalzinho da matéria. Então tem todos os dados aí para você fazer a sua contribuição. E a manchete, então, dessa notícia é a seguinte: Alep faz campanha de arrecadação para o abrigo Paulo de Tarso. Alep faz campanha de arrecadação para o abrigo Paulo de Tarso, senhoras e senhores. Doações podem ser feitas, então, a partir de hoje, segunda-feira, dia 17, em donativos ou dinheiro. Então, todos os dados aí, Pix e muito mais, conta, Banco do Brasil, por aí vai, senhoras e senhores. Está aí a Alep, os deputados, então, daqui do estado de Pernambuco, fazendo, então, a sua parte, trabalhando, então, aí de forma maravilhosa para ajudar, então, as pessoas, minha amiga e meu amigo, ajudar o abrigo, senhoras e senhores, Paulo de Tarso, em Recife, viu? Pois é, então tá aí. Agora são 6 horas e mais 59 minutos, eu falei 6 horas e 59 minutos, minha amiga e meu amigo, coisa boa, gente, coisa bacana. Olha, uma excelente segunda-feira, um excelente início de semana, que você tenha uma semana abençoada pelo nosso Deus Pai Todo-Poderoso, e que Deus nos abençoe de forma grandiosa, viu? Em todos os sentidos das nossas vidas. Vamos ficando por aqui. Olha, meio-dia tem reprise dessa programação do nosso jornalismo. 18 horas tem reprise também. Se acompanha ao vivo, segunda a sexta-feira, das 6 às 7 da manhã, mais meio-dia e 18 horas tem reprise. Para o pessoal que não tem tempo de acompanhar ao vivo, acompanha então a reprise dessa programação do nosso jornalismo. Então, meio-dia e 18 horas. E tem muito mais para você na TVS Pernambuco, programação 24 horas, minha amiga e meu amigo. Coisa boa, gente, coisa bacana. 7 horas em ponto. Obrigado, então, pelo seu carinho, viu? Obrigado pela sua preciosa audiência, minha amiga e meu amigo. Coisa boa, gente, coisa bacana. Que Deus te abençoe de forma grandiosa. E coisa boa, gente. Tchau, tchau.